Olá, tudo bem? Neste vídeo vou compartilhar com você as características da serra Tico-Tico da Bosch. Se você busca uma ferramenta que gera cortes mais detalhados e curvados, não deixe de assistir esse vídeo até o final. Mas antes, se essas informações forem úteis, peço que deixe seu like e de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, beleza? Essa serra Tico-Tico é uma ferramenta elétrica projetada para fazer cortes precisos em diferentes tipos de materiais. O grande diferencial dessa ferramenta é o movimento das serras em vai e vem, que gera cortes mais detalhados e curvados. Portanto, são ótimos para criar os arcos que têm ganhado espaço na decoração ou renovar aquele móvel antigo e sem vida. Esse serra Tico-Tico Bosch GST75. E tem a potência necessária para fazer desde os cortes mais simples até os mais agressivos. Com sistemas ajustáveis e totalmente parametrizados, como velocidade, ângulo da base e ajuste orbital da lâmina, essa serra Tico-Tico irá te proporcionar excelentes resultados. Ela também chama a atenção por apresentar a função aspiração de pó, que permite que esse equipamento seja acoplado à ferramenta. Dessa forma, todo o pó resultante do uso da serra é aspirado diretamente para o saco recolhedor ou aspirador de pó universal. Além disso, ela possui a função de velocidade variável e de pré-seleção de velocidade, para facilitar a seleção da velocidade de trabalho. A potência dessa serra é de 450 watts, o que atende bem a um uso mais básico que não demande o corte de materiais muito duros ou espessos. As lâminas podem ser trocadas de forma fácil e simples, por meio de um parafuso do tipo Allen, que tem suporte, e um robusto cursor de lâmina. A placa base permite regular a inclinação de 0 a 45 graus para a direita ou para a esquerda. É um equipamento reforçado que atende bem aos trabalhos do dia a dia. É indicada ainda para o uso profissional. Essa serra Tico-Tico já vem acompanhada com uma lâmina básica indicada para cortar madeira, um chave Allen e um manual de instruções. Além disso, possui um ano de garantia. Agora vamos ver o que os clientes estão dizendo dessa ferramenta. Vamos conferir. Eu vou ligar ela aqui, deixei travada na velocidade 1. Portanto, essa é uma ferramenta perfeita para você, que quer ter cortes mais detalhados e curvados, e ainda com baixo custo. Imagine você utilizando esse serra Tico-Tico, e desfrutando de todos os benefícios que ele oferece. Para você adquirir a sua, vou deixar o link do site da Amazon aqui na descrição do vídeo, e também fixado no primeiro comentário. Beleza? Eu me despeço de você, e até o próximo vídeo. Boas compras!